Bom dia, pessoal aí do canal Rodando pelo Japão. Palco do momento, Osaka, cidade de Matsubara. Estamos sobrevoando aqui. Estou indo ali do lado do aeroporto internacional de Kansai, ou como os japoneses dizem, o Kanku, Kansai Kuko, o aeroporto de Kansai. Só que eu não vou lá para dentro do aeroporto. Tem um prédio ali fora, aí eu vou fazer o descarregamento lá. Aí tá marcado aí para 8 horas, né? Mais ou menos aí é o horário que eu vou chegar. A mercadoria aqui vai de avião. Eu não sei o destino. Que é a rodovia expressa Anwa, que vai lá pro estado de Wakayama. Aí eu tenho que retornar aqui ao contrário. Aí eu vou fazer um carregamento ali na cidade de Setsu. Vai entregar hoje ainda. Parece que é um revestimento térmico lá. Tá marcado ali na nota. Mas revestimento térmico aí, provavelmente, acho que é isopor. Aí eu vou levar lá pro estado de Shiga, pra cidade de Omihachiman. A placa do carrinho preto, 666. Aí aqui à frente eu vou pegar a rodovia Sakai Senboku pra passar ali pra rodovia 4. Daqui meia hora eu chego lá, então mais ou menos 8 horas em ponto, quase 8 horas ali, por causa de um trânsito que tá ali também para acessar a 4. Só que a pessoa acho que tá trânsito para acessar a 4 sentido centro de Osaka, para não pro aeroporto. Transporte Toyota.
essa empresa aí, ela dá oportunidade aí para pessoas de várias nacionalidades para trabalhar como motorista. Não sei o salário, mas ali eles dão instrução ali de dirigir a carreta. Carreta, carrega, descarregar os carros, carregar os carros, que é, aí é que você carrega os carros também, né? O motorista que carrega o carro, descarrega. Eu não sei se lá na fábrica tem alguém, mas eu acho que não. Eu sei que na base aí das transportadoras é o próprio motorista. Na fábrica da Mitsubishi lá era o motorista que carregava. Lá na fábrica já deixa os carros enfileirados. Eu não sei se eles retiram e levam para um pátio de triagem ou já vai dali direto pro cliente na concessionária. Eu não sei. Eu vi. Você subir de frente na cegonha é uma coisa, né? Mas tem carga que você sobe de ré, né? Com o carro. Aí tem que ter uma prática, né? As três faixas ele vai até aqui a junção da rodovia e para frente segue duas. Essa daqui já morre aqui na entrada da outra rodovia. Já vai acabar ali. Nós sairemos aqui à esquerda. Acho que o horário para me chegar lá tem que ser bem pontual, porque dali eles têm que levar lá pro terminal do aeroporto, né? Então não pode atrasar aí, porque o voo tem horário para decolar, né? Aí aqui nessa rodovia, de preferência, é melhor ficar do lado direito. Do lado esquerdo aqui, a faixa da esquerda acessa muito carro. E lá na frente tem a saída, né? A saída à esquerda. Então ela pega essa faixa da esquerda. Aqui na rodovia 4, sentido contrário, aí tá parado, bem movimentado. Aí eu vou sair ali ao contrário, vou sair por baixo ali. Eu não vou voltar por aqui não. Não, senão eu vou ter que encarar todo esse trânsito aí. Daqui 16 km já é a nossa descida e nós já vamos
O prédio já fica próximo ali. Bem pertinho. Aí é uma facilidade, né? Você tem o depósito do lado de uma rodovia expressa, né? Da entrada e saída. Parada aqui sempre tá cheio, apesar que é pequeno, mas dificilmente tem vaga aí. Aqui é a área da cidade de Sakai. Sakai ficou um pouquinho para trás. Sakai aqui já é Izumi-sano. Izumi-san é onde eu vou, é Izumi-otsu. Pedágio tem de monte, bastante. Aqui tá marcado 1180. Marcado ali na plaquinha. Cidade de Kishiwada. Na câmera não vai pegar, mas no olho aqui já se consegue ver a ponte que vai para o aeroporto. O aeroporto aqui fica na água ali, no meio do, mais pro mar ali, né? Dentro do mar. O aeroporto de Kansai, o aeroporto ali, o Centra Air, foi feito no mar. Aí eles estão querendo mudar os outros também aí. Aí tem uma reportagem aí que desde quando inaugurou esse aeroporto de Kansai, já o terreno todo já afundou meio metro, um metro ali parece. Uma coisa assim, eles estavam comentando. Porque é um local de aterro, né? Então com o tempo a terra, a pedra vai se assentando. Vamos descer aqui e o prédio, acho que é aquele prédio cinza ali da frente. No terceiro andar ali, ó, descarregamento. Primeira vez aí que eu venho nesse lugar.
acho que tem que ir ali na portaria, acho que tem que escrever o papel. Parece-me. Pedestre atravessando, vamos esperar. Atrás daquele caminhão ali. Que ir ali parar e voltar, estacionar ali, voltar. Tá saindo o caminhão ali, encosta ali. Estamos vazio aí, pessoal. Descarregadinho. Já com o recibo na mão. Vamos ver aí como que sai daqui. Bateu o retrovisor ali no, na parede. Acabar. Eu tava vendo ali o labelo, a etiqueta. Tava vendo a etiqueta ali. Mercadoria vai para Chicago, Estados Unidos. Eu acho que é só ir reto mesmo. Já vem pegar aqui. Só entregar ali o cara crachá lá e pronto. Eu estava vendo, vamos virar à esquerda. Já liberou aqui o trânsito, o congestionamento. Então vamos pra cá. Vamos voltar então.
horário do rush, né? Horário da manhã. Então é complicado. Então, mas dá pra ir por aqui. Horas e 51 minutos, demorou 50 minutos aí para descarregar e conferir o excesso. Pela placa, acho que nós temos que ficar à esquerda. Restrição de altura 4,10 metros. Nossa, aqui é 3,70 o baú.